Oi, pessoal, tudo bom? Olha, hoje o tema vai ser bem interessante. A gente vai falar sobre até que ponto isso pode ser legal ou pode ser prejudicial tratar um cãozinho como se fosse um filho, né? Um filho humano. Então, o tema de hoje a gente vai falar sobre isso, tá? Eu não sou nenhum especialista em comportamento canino, em psicologia canina, em adestramento, nada disso. Mas vocês sabem, eu tenho um canil de Spitz alemão e de Shih Tzu, então crio muito tempo, convivo com os animais há muito tempo, então a gente vai aprendendo com o comportamento deles, o que é mais o que é mais saudável, né? Qual é o manejo para fazer com os animais que se torna mais saudável para eles, né? Para eles não perderem essas características naturais, primitivas, deixar o animal muito bem à vontade o nosso convívio social, nosso convívio familiar. Então hoje a gente vai falar sobre isso. Antes eu quero pedir para você se inscrever aqui no canal. Por favor, se inscreva aí. É muito simples. É só clicar numa palavrinha que está aparecendo aí para vocês, inscrever-se. Clica nela e depois ativa o sininho de notificações. Porque aí toda vez que eu colocar um vídeo novo, você vai ficar sabendo, tá bom? Então vamos para o vídeo. Bom, pessoal, toda vez que eu entrego um filhotinho para os novos tutores, né, que adquirem aqui com a gente no canil, eu sempre falo, olha, gente, cria bem próximo, leva mesmo para a cama, vai assistir um filme, leva para o sofá, né, tem uma interação muito bacana com esse cão, porque essa proximidade deixa o cão mais sociável, né, ele vai se acostumando com as coisinhas, com a sua rotina. Então eu sempre falo isso. As mães, às vezes, me perguntam, Léo, ela pode ficar, ou ele pode, né, referente ao filho, né, se pode ficar pegando no colo, ou se isso faz mal, o que, que você aconselha? Eu falo, não, pode pegar. Quanto mais estreito for a relação de vocês, das crianças com o filhote, vai deixar o filhote mais calmo, mais tranquilo, que é o que todo mundo quer. Todo mundo quer um filhote obediente, calmo, que não faça xixi, cocô em todos os lugares, que obedeça, que não lata muito, que não fique mordendo as coisas, que não destrua a casa. Todo mundo quer um cão bem comportado. Então eu explico, quanto mais você criar próximo, tiver uma relação bem estreita, o animal vai ficar melhor, mais carinhoso, mais acostumado com a sua rotina, tá? Agora o que eu acho que não pode acontecer é o excesso, né? O exagero. Então, criar próximo, ter o cão ali assistindo filme, no sofá, isso faz com que o cão, ele perceba como é que é o ambiente, ele começa a entender que o sofá é para ele se deitar também, é para ele ficar um tempo, não é a área de fazer xixi. Então é uma questão de adestramento. Ficar próximo ao humano, os filhos, as crianças, é muito legal, porque a criança acaba brincando bastante com o cão e isso deixa o cão extravasar. O cão não vai ficar ali deprimido o tempo todo no cercadinho, né, para poder aprender a fazer xixi e cocô no lugar certo. Então eu falo, deixa seu filho pegar no colo, ele até se acostuma, ele não fica um cão tão inseguro, ele não fica um cão que você não consegue pegar no colo porque quer ficar descendo, fica se movendo o tempo todo para descer, ele não é um cão que vai ficar mordendo o tempo todo, então ele vai se acostumando, se adequando. Só que o animal, ele precisa expressar seu comportamento natural, né? Esse é um dos objetivos de a gente criar bem, dar um bem-estar animal. E deixar um cão também expressar esse comportamento animal dele, natural. Então, às vezes, o cliente fala assim, Léo, mas ele está mordendo, ah, ele está latindo. Gente, isso é um comportamento esperado para o cão. Ou então fala assim, Léo, ele toma espoleta, aí me manda um videozinho correndo para lá e para cá. Eu falo, ótimo, isso é o que eu esperava mesmo dele. Que ele fique espertinho, bem serelepe, como eu gosto de entregar os bem serelepe mesmo, bem agitadinho, porque aí eu sei que o sistema imunológico não vai baixar, ele não está deprimido, não está apático. Isso é que é ruim, né? A gente entregar um cão para uma família e depois falar assim, ah, ele fica muito quietinho, muito apático. A gente já começa a se preocupar, será que esse cão vai comer bem, vai beber bem, a mesma quantidade que estava fazendo aqui enquanto estava conosco? Então a adaptação é muito melhor quando o cão ele é bem ativo. E aí depois, gente, não se preocupe, porque as outras coisinhas eles vão aprendendo, eles vão se acostumando na sua rotina, que não é a rotina deles. Né? Ele não nasceu programado para fazer xixi certinho num pallet, num sanitário. Eu já falei isso até em outros vídeos.
Ele não sabe que não pode subir na sua mesa, não pode pegar aquele chinelo, não pode roer tal móvel. Não, ele não sabe disso. Ele vai fazer o comportamento natural, né? Na troca do dentinho, ele procura morder mesmo as coisas. E aí você que tem que entender isso e tem que ir driblando essas situações. Ó, tá mordendo demais, então vou comprar mordedores. Ah, tá fazendo xixi, na minha casa toda, então vou restringir apenas um local até ele se acostumar. Então é dessa forma que a gente faz. O que você não pode esperar do filhote é que ele se comporte igual uma criança. Então, criar o cão como se fosse seu filho, ótimo. Você vai ali, às vezes você tem uma linguagem mais infantilizada, isso não vai trazer prejuízo para o animal, tá? O excesso de carinho muitas vezes não traz tanto prejuízo. O que traz é, às vezes, um excesso de cuidado, de preocupação, né? Tem clientes que querem medicar, automedicar, se automedico, perdão, e aí quer medicar o cão sem uma avaliação médica, sem uma avaliação de um veterinário. Eu já tive cliente que já me falou assim: Léo, eu desci para passear com ele, aí estava muito frio, então começou a serenar, eu vim para casa. Eu devo medicá-lo já? Olha só, a pessoa já quer medicar antes do animal ficar doente. Então, esse excesso, esse cuidado ao extremo, essa vontade de que o cão também se encaixe numa rotina muito perfeita, ou que haja como uma criança. O cão tem 7 meses de idade, quer que o cão haja como se fosse uma criança de 7 anos. Isso sim é ruim, tá? Isso é muito prejudicial para o cão, porque você quer criar exatamente como se fosse um bebê humano. Não, isso não vai acontecer. O que eu acho saudável é interagir com o cão. Às vezes o cão gosta muito dessa sua interação. Ele não se sente deprimido, ele cria uma relação muito de companheirismo, né? Ele sente sua falta, ele sente saudade. Então, quando você está com ele, que está conversando, tem gente que fala assim: Léo, ele me entende. Ele sabe o que eu estou falando. E eu não duvido, porque eu também faço a mesma coisa. Então, essa relação estreita, bastante estreita, criando como se fosse um filho, porque o amor que você expressa para esse cão é como se fosse um filho humano, então isso está ok. Só tem que ter cuidado mesmo com esses excessos, tá? Para você não humanizar nesse sentido, né? Fazer coisas que seria para um bebê humano, tentar fazer para um cão, que a rotina é diferente. Um exemplo que eu posso citar aqui é a alimentação, né? A gente sabe que um bebê humano se alimenta totalmente diferente de um bebê canino. Então a alimentação é diferente, o cuidado é diferente, às vezes um pouco a rotina é diferente, mas o seu amor, se o que você sente por ele é muito parecido com o que você sentiria por um filho humano, isso não tem problema, desde que você tenha esse discernimento aí, saber o que pode ou não pode fazer. Então pense assim: deixe ele manifestar o comportamento normal dele, leve para uma pracinha, leve para passear, leve para correr, para brincar, para cheirar outros animais, para interagir com outros cães. Que tá tudo certo, tá? Deixa, ah, o meu cão tá latindo, meu cão tá cavando, meu cão tá mordendo. Bom, ele tá fazendo o que é natural pro cão. O que a gente não pode fazer é pecar em excessos, tá? Com esse cuidado muito grande, porque senão eu coloquei de propósito aqui no Peter uma roupinha, de propósito, hoje tá frio, e quando acabar o vídeo eu vou tirar. Só foi mesmo para mostrar esse exemplo para vocês. Tem pessoas que querem enfeitar demais o cão não está se sentindo confortável. O Peter está super tranquilo, ele foi se acostumando, né? E para ele tá tranquilo. Mas se eu percebesse que isso está horrível, que ele está morrendo de calor, que não é o caso, que hoje está até um pouco mais frio, mas se eu percebesse que isso está muito desagradável para ele, está só agradável para os meus olhos, porque eu quero botar uma super roupa estilizada, ou quero botar um boné, ou às vezes quero botar uma botinha, só porque eu quero fazer uma brincadeira, uma coisa, mas pequei no excesso, e para o cão tá desagradável, então isso não. Então isso também tem que ter cuidado. Ou então com a alimentação, como eu já falei, eu como de tudo, eu vou lá, encho. Totalmente desregrado minha alimentação, assisto filme, vou comendo pipoca, vou comendo isso, vou comendo aquilo, e acho que esse aqui é meu filho, então vou dando para ele? Também não. Vai chegar uma hora que ele vai ter problemas, de saúde por conta dessa alimentação totalmente desbalanceada que eu estou fazendo. Eu peco comigo, nos excessos comigo, e peco com ele por achar que ele
É quase um humano também precisa disso. Não, não precisa. Muitas vezes, Léo, mas ele está super feliz quando eu dou, ele gosta. Claro, né? Você está dando coisa diferente no paladar, ele pode estar mostrando que está super bem também, mas você está fazendo mal. Então tem que ter essa responsabilidade com nossos cãezinhos. Então, assim, pessoal, não pode ultrapassar o limite do que vai se tornar saudável ou não para o seu cão. Não tem uma receita de bolo pronta para você cuidar do seu cão, tá? Cada cão é um cão, vai agir de uma forma diferente. Então, como eu falei, tem cães que ficam super agradáveis com algumas coisinhas que a gente inventa para o cão, e tem outros que não, que a gente vê que é um sofrimento enorme. Vou dar um exemplo para vocês que eu acho que vocês vão conseguir entender melhor. Então, assim, imagina que eu sou um surfista e aí agora eu vou levar o Peter para surfar comigo, né? E aí vocês já viram matérias de cães surfando com o tutor e fala, nossa, geralmente são cães de grande porte, tipo labrador, né? Essas raças assim. E aí você fala, Léo, mas eu vi uma matéria, o cão parece gostar. E aí, ele tá gostando mesmo ou não? Bom, com o passar do tempo, eu até acredito mesmo que esse cão possa gostar, né, de surfar ali com o tutor. Não de surfar, pessoal. Não de pegar uma prancha e ir para o meio do mar, porque às vezes o cão nem gosta tanto de água assim. Tem cães que gostam, tem cães que não gostam. Eu já tive um dálmata, quando eu dava banho nele, ele adorava. Quando eu ia lavar qualquer outra coisa que ele me via com a borracha, ele ia para cima da água, ele adorava a água. Então talvez esse dálmata aí ia adorar o mar, a água, para ele não ia ser tão ruim. Mas a gente vê cenas também do tutor forçando alguma coisa e a gente percebe que o cão ali está com medo no início, né? E ele quer introduzir aquele cão naquele esporte dele. Isso agrada mais a ele do que o cão. Com o passar do tempo, o cão ele vai associando. Lembra que eu já falei aqui para vocês que o cão ele aprende muito por associação, né? Ele vai associando as coisas. Então ele associa tudo. E o tutor, ele ama o tutor, né? Porque o cão ele idolatra a gente, ele ama a nossa presença, ele ama estar com a gente, a nossa companhia, aliás. Então o cão adora o tutor, aí o tutor pega o cão, chama, faz carinho, bora, bora surfar. Aí ele vai aquele trajeto no carro, sente todo o carinho das pessoas que estão em volta, os amigos lá desse surfista, fala com o cão, e tudo ele vai associando como uma coisa muito agradável. Aí ele vai lá, surfa, o tutor fala muito bem, e aí ele percebe essa aproximação tão grande, no próximo dia, ou com o passar do tempo, ele pode querer surfar. Porque é muito melhor para ele surfar, estar lá recebendo todo aquele tipo de carinho, tudo que está acontecendo naquela logística toda de passeio, do que ficar em casa. Então a gente já começa a dizer, olha, ele se adaptou, mas é uma coisa que o cão gosta de fazer, surfar? Não. Nesse caso, esse em especial, que eu estou criando aqui hipoteticamente, ele vai gostar por conta de toda aquela situação. Eu já vi pessoas que praticam esporte assim de pular de paraquedas, ou pular de uma pedra em asa delta, coisa desse tipo, assim, muito, muito radical, muito assustador para um cão, porque o cão morre de medo, a maioria morre de medo de altura. E aí eu já vi esse tutor pular com o cão, e o cão ficar lá, ah, Léo, ele não parecia estar achando ruim. Não, acredito que não, ele conseguiu se adaptar àquela situação. Então ele não fica mais com batimento cardíaco alterado, ele conseguiu se acostumar com aquela aventura. Pessoas que andam super veloz em carros assim que carros adaptados para fazer trilha, leva o cachorro, ou então pessoas que andam com moto e aí leva o cachorro. Então todas essas situações são situações que o cão acaba sendo muito humanizado, sabe? Acaba tendo o animal como se fosse um humano. Vai trazer prejuízo para o cão? Sei. De repente, se o cão não gostar muito, pode trazer a curto, a longo prazo. Sei, nunca tive uma experiência de atender o cão, ver um cão de um rapaz que pratica esporte junto com o cão para ver se ele tem uma descompensação cardíaca, alguma coisa desse tipo. Mas a gente já percebe, com o passar do tempo, aquele esporte não traz tanto prejuízo ao animal porque ele se adaptou. Então tem que ter esse cuidado. Será que ele está se divertindo mesmo? Ou será que ele
Associando tudo aquilo que tem em volta daquele esporte. Então, como ele gosta tanto do tutor, ele vai se adaptando. Então, você tem que ver isso. Às vezes, ah, não, Léo, meu adora roupinha. Aí, às vezes, o cão tá lá, meu Deus, um calor de 40 graus e a pessoa tá com uma roupinha no cão. Ah, mas ele não tá mais reclamando. Porque ele se acostumou, porque ele tá associando, porque ele tá quase que condicionado a ficar naquela situação, né? Então, tem que transformar tudo. Para o cão se adaptar, às vezes tem que transformar toda uma logística no que está em volta, no que está inserido nesse passeio, muito compensatório, para ele já achar legal. Então tem que ter esse cuidado, né? É só ter um senso assim de responsabilidade, do que pode e do que não pode, que vocês não vão pecar no excesso. Eu acho que o pior é o excesso. Humanizar demais nesse sentido. Então, o amor em si... Ah, eu amo meu cão, trato como um filho. Poxa, você não está trazendo prejuízo nenhum à saúde dele, à qualidade de vida dele, o bem-estar dele. Se ele é um cão que ainda consegue expressar seu comportamento natural, ele faz coisas próprias para a raça dele, para o porte dele, para o tamanho, enfim. Então está tudo bem. Citei vários exemplos assim muito radicais, né? Mas você pode pensar na sua casa coisas assim pequenas. Né, pessoas que estão tentando desenvolver pelagem de um shih tzu, por exemplo, aí fala, Léo, é horrível, ele não gosta que eu escove, ele não se adapta, ele não gosta do secador, isso aqui, então não seria melhor tosar? Né, eu tenho cães aqui que eu acho que com o passar dos anos eu fiquei muito treinado e sei, assim, digamos, uns macetes, né? Eu sei como fazer essa educação para ele, desde pequenininho até a fase adulta, e desenvolver pelão sem isso trazer algum transtorno para a saúde para o cão, fisicamente, psicologicamente, né? Mas eu já tive cadelas que, com 1 ano de idade, né? Digamos que eu só iria acasalar perto dos 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos. Mas com 1 ano de idade eu falei, Dani, já tem fotos, vamos fazer, porque ela não se adapta muito ao papelote, não gosta muito, acho que isso para ela é desconfortável, então vamos fazer uma tosa. Né? Então a gente vai entendendo isso, a gente vai sentindo isso. Né? Ter esse bom senso mesmo para cuidar do seu cão e ele continuar tendo um bem-estar aí sem exageros. Então, se alguém me perguntar assim, Léo, posso cuidar do meu cão como se fosse meu filho? Pode, desde que isso não traga prejuízos à saúde física e mental desse cão. Então a resposta seria assim, você tem que ter, não existe uma receita, como eu falei. Seu cão gosta, está tudo bem com ele, ele gosta dessa rotina que você criou, gosta de passear, às vezes o cão vai pro shopping, na bolsinha, a pessoa fica para cima e para baixo com o cão, e o cão está super feliz, muito melhor do que em casa, triste, deprimido no cantinho. Então, que mal tem, né? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Escreva aí se vocês cuidam do seu cão como filho. O que você já fez de mais diferente no seu cão, né? Que outras pessoas podem falar que é um exagero. Escreva aqui para mim, tá? Que eu vou gostar de ler, que eu tô sempre lendo os comentários de vocês. Beijo! Fique com Deus até o próximo vídeo. Tchau! Olha lá, Peter. Dá tchau! Tchau!